com vocês, Chico Oliveira. Uma salva de palmas pra ele. Oliveira. É com grande honra. Quer falar alguma coisa, Chico? Boa noite, Caraguá. Boa noite, Caraguatatuba. Agora sim. Ó, não tem como explicar a emoção de estar aqui hoje. Eu vou tentar falar pouco, porque Duf também fala pouco. Então eu não quero causar conflito nenhum. Mas para mim hoje está sendo um momento muito feliz, muito gostoso. Estou assim, emocionado, com o coração assim, inteiro aberto. Quero agradecer antecipadamente a presença de vocês, que sem vocês não adianta nada. Então, obrigado pelo carinho, pela presença. Obrigado pelo convite do Dudu, até através da Fundac também. A esses músicos maravilhosos, essa galera toda aqui. Eu, quando vejo Samuel, a Priscila, o Carlinhos. Só assim. Eu vejo eu, lá atrás, quando eu comecei, meu pai, tudo então. Então, é a fila que está andando, entendeu? A gente tá indo, a galera está vindo. Que bom, é isso, é renovação. Porque daqui a pouco vocês não vão aguentar ali bem minha cara mais também. E mudar. Né? Se eu sei que eu sou bonito, eu sou só mais uma carinha bonita na TV. Mas, né? Mulheres, por favor, menos. Mas assim, do coração, obrigado pelo convite, Dudu.